Olá, cooperado! Olá, produtor rural! A cooperativa preocupada com a sua saúde realizará amanhã, terça-feira, o Dia do Homem, o dia de conscientização do câncer de próstata. E você é o nosso convidado. E as nossas ações começarão na parte da manhã. A partir das 8 horas no nosso armazém, a Secretaria Municipal de Saúde estará realizando vacinação contra a Covid, terceira e quarta dose. E também a Unimed realizando teste de glicemia e aferição de pressão. E a partir das 14 horas, aqui no nosso auditório, um bate-papo com o Dr. Célio Cardoso, trazendo aí o tema o câncer de próstata. Então, não perca essa oportunidade. Venha para a cooperativa, venha aqui para o armazém, cuide da sua saúde, que é o seu bem precioso. Estamos contando com a sua presença.